Oi, gente! Eu, José. É, você, José, José Loreto. Eu, José. Você, Débora. É, você, José, eu, Débora. Então, pessoal... Para, Zé! Tá levando o laboratório de desenho longe demais, não? Eu, hein? Hã? Oi? Onde é que eu tô? Ô, Débora, você por aqui, que surpresa! Oi, pessoal. A gente tá aqui pra convidar vocês pra uma super aventura em 3D. Tarzan. Uma história que certamente você conhece de um jeito que você nem imagina. Desculpa aí, Debinha, eu me perdi na selva. Ah, relaxa, Tarzan. Pessoal, eu e José adoramos fazer a dublagem do desenho. E eu tenho certeza que vocês vão gostar. Curtam o trailer aí. Já passou da hora. Temos que ir. Estamos perdendo altitude. Meu nome é Jane. Qual é o seu nome? Tarzan. Tarzan! Jane! Tarzan! Jane! Nossa! Ah! Se eu estiver aqui, você, sua família e esse lindo paraíso estão em perigo.